Isso aí. Bom, você fica aqui que eu já fico volto. Fico aqui? Tá, tá, já volto. Porque agora eu vou ao vivo com a Ana Cristina, que está de volta, e ela tem aí, né, a decoração da Copa. Ana, muito bom dia novamente. É com você. Olá, Israel. Olá a todos que acompanham o TVC agora. Pois é, Israel Espíndola, já estamos aí em clima de Copa do Mundo. Muitos locais já estão aí decorados, aguardando, né, os torcedores por esse jogo do Brasil, pela estreia da seleção brasileira nesta quinta-feira, nesta competição aí que mexe, né, com muitos brasileiros, aliás, com o mundo inteiro. E nós falamos ao vivo aqui, Israel, do bairro Nossa Senhora Aparecida. Nós estamos numa viela, que é bastante famosa, conhecida aqui no bairro, porque aqui os moradores são muito unidos e em todas as festividades, datas comemorativas, eles se reúnem para fazer comemorações. Em época de festa junina, eles fazem aqui as tradicionais festas e claro que para a Copa do Mundo não seria diferente. Olha só como que está esta viela, Israel Espíndola, toda decorada, bandeiras. Eles inclusive até fizeram a decoração aqui no chão também, com a frase, né? A taça é nossa, Brasil, enfim, toda decorada. E essa decoração foi feita pelos próprios moradores aqui dessa viela. São moradores que moram há muito tempo aqui já nessa viela. A gente vai chamar esses moradores agora ao vivo aqui para conversar com a gente. Vem aqui, professora, vem todos os moradores aqui. Nós estamos ao vivo no TVC agora, em clima de Copa do Mundo. E olha só, quem está aqui ao meu lado, a professora Marisete Bazé, que é uma pessoa bastante conhecida em Três Lagoas, de família tradicional, até porque a viela é em homenagem à mãe da professora Marisete Bazé. E os moradores estão todos aqui, olha só, com a bandeira do Brasil, todo mundo na expectativa. Professora, conta pra gente aí, vou chamar outra moradora aqui também, que foi uma das idealizadoras, né? Conta pra gente um pouquinho dessa ideia de vocês decorarem toda essa viela. Há 39 anos que a gente mora aqui, né? E o prefeito doou essas casas para professores municipais. E nós tivemos a grata satisfação de escolher nossos vizinhos. Hoje, já não é mais, vamos dizer assim. Alguns moradores já se foram, né? Mas é uma viela muito unida. É, a gente faz com que isso seja muito unido, né? Nós temos um grupo, nós temos também as festas juninas que a gente se reúne para fazer. E a gente também teve a ideia de fazer o café do vizinho. Porque tem vizinhos aqui que a gente não conhecia. E a gente quis fazer essa integração com esses vizinhos, né? Uhum. E a Marcela, que foi a coordenadora dos enfeites da viela, e ela teve a ajuda de todas as crianças. É para essas crianças que a gente deve, assim, mais homenagem, né? Bom, então vou conversar aqui com a Marcela. Marcela, a ideia foi sua. E como que vai ser aqui? Conta para a gente primeiro. Cada um ajudou? Como que foi para fazer essa decoração? Sim, nós nos reunimos e pedimos uma colaboração monetária, né? Simbólica. E a gente também teve alguns patrocínios, algumas pessoas contribuíram, né? E aí nós nos juntamos no final de semana e todos nós fizemos essa decoração. Cada um com uma parte, né? Uhum. A gente colocou as tirinhas de bandeirinhas, as pinturas, né? Nas calçadas, no meio-fio. E, assim, o que deixa a gente mais feliz é que as crianças se empolgam, né? As crianças ficam muito contentes em poder ajudar, elas gostam. E essa tradição vem já de várias Copas, né? Uhum. Então, a gente não deixa morrer essa tradição, porque foi a minha geração. Então, eu estive aqui criança, vivi aqui criança, né? Tive a minha infância. Hoje tem meu filho, que tem a infância, e todos os nossos filhos. Então, já estamos na terceira geração, né, de crianças aqui. E a gente também recebe a criançada da vizinhança, não foi só a nossa viela, né? Então, as crianças passam, vêm, a gente chama também, vem todo mundo. Então, a gente não deixa morrer essa tradição. E a nossa programação é que a gente possa assistir o jogo todo mundo junto. Bom, como vai ser durante o dia, tarde, não vai dar para assistir aqui na viela. Se fosse à noite, com certeza vocês iriam colocar um telão e assistir aqui. Mas por conta do sol, vocês vão se reunir numa casa. Sim, a gente está aqui ainda programando como que a gente vai fazer para ficar melhor para todo mundo assistir, né? Escurecer o ambiente para ver como é que vai ficar. Mas enfim, de qualquer forma, de qualquer jeito, a gente coloca uma televisão na rua, todo mundo junto. E aí, vai ter pipoca, como? Ah, com certeza, com certeza. Não vai faltar. Qual que é o palpite pro jogo?
Aí eu acho que eu vou ser bem humilde. Eu acho que 2-0 tá bom. E a professora Marisete Bazé risco. 3-1. 3-1, tá animado. Chega aqui, César. Vamos conversar. Chama mais moradores aqui. Vou chegar aqui. Vem aqui a professora Alda, que é uma professora tão antiga aqui também, né? Tantos anos que mora aqui. Professora Alda, tudo bem, professora? Vamos para cá um pouquinho. Estamos aqui com os moradores. E a senhora, professora, fala pra gente um pouquinho dessa decoração, dessa importância de unir os vizinhos, de não ter briga entre vizinhos. Isso é muito bom, né? Ixi, é muito bom. Graças a Deus nós somos bastante unidos, né? E estamos aqui com a nossa viela enfeitada, como a Marcela e a Marisete já disse. Foi uma união, né, adultos e crianças, para enfeitar a viela. E estamos conservando também, entendeu? Pra... Amanhã é jogo do Brasil, quinta, né? Não é quarta ainda. Ah, é, quinta-feira. Estou ansiosa, né? E nós estamos aqui. Vamos ver se a gente se reúne. Vai lá, Brasil. Tava risco um palpite? 2-0. Pena, é uma pena. Já pensou numa parte melhor da torcida, da vibração? Ah, e o pessoal lá reunido lá, enfim. Voltou, diretor? Não, pode. A internet jogando contra a gente, o diretor? Vamos lá, a internet jogando contra a gente. Mas eu quero mandar um abraço aí, professora Alda, para Marisete, para todo o pessoal aí da viela aí que se reuniram. Pintaram a rua, colocaram bandeirinhas e estão todo mundo animado. E você aí, também preparou a casa? Tá naquele clima? Manda foto pra gente.